como o tema do programa não era muito sério, nós recusamos a comparecer no ato, porque hoje é um assunto muito sério. E não é para ficar algum auditório para estar fazendo piadas ou graças com um assunto desse. Não se vê que ali é isso. Mas o Fantástico é uma outra linha de programa que nós concordamos em conversar com ele, que acho que foi de alguma forma esclarecedora. É, o senhor tinha algum tipo de tendência, algum interesse pelo assunto? Hoje, antes da Operação Prata? Não, veja bem, quando começou a Operação Prata, a época era Capitão. No início da Operação Prata, eu não estava em Belém. Estava servindo em Belém, mas na época eu não estava em Belém. Eu estava fazendo um curso em Brasília. E tive, sim, uma... acreditava em existência de civilizações de outros planetas, em disco voador, que a gente chama de disco voador. Mas, até essa data, em Belém, eu não tive contato nenhum. A não ser quando eu tinha 12 ou 13 anos, tive um avistamento, todo mundo na cidade viu. Tá? E, portanto, nessa época, quando começaram os acontecimentos, eu não estava em Belém. Eu vim ser surpreendido quando retornei a Belém e foi passada essa lição com encargo e eu fui obrigado a recebê-la. É como eram os fenômenos, que o senhor tragou contato no início, que motivaram a própria instauração da Operação Prata? Bom, mais tarde a gente vai explicar porque houve uma cobertura em faixa nessa região. Em Belém, próximo a Belém, é um município que vigia ao Alcoquerque Polares, é uma ilha já de água salgada próximo de Belém. Existiu, nessa época, uma incidência muito grande, de naves que sobrevoavam o vilarejo lá. É uma vila de pescadores e que possibilitava até o exercício da profissão deles, do ganha-pão deles. Eles estavam assustados e não queriam ir mais ir para o mar a pescar, porque as luzes ficavam dando volta nas embarcações, apareciam sobre a cidade, nas casas, e eles, para se protegerem disso, eles usavam muito de soltar fogos de artifício, fogos de tondro. Era um foguetório enorme na cidade. A noite inteira, fez uma fogueira. E eram lavados, alguns lavados com pingados de casa. E a gente sempre aconselhou para ter um braço disso, porque não havia necessidade realmente. Mas eles fizeram também alguns disparos de armas de casa, em cima dessa arma. O prefeito da cidade encaminhou ao comandante do meu comarco, brigadeiro Frontal, encaminhou um ofício pedindo providências da Força Aérea. Eu não sei que providência ele ia tomar, mas... E a providência fui eu. Eu fui tomar providência. Então, eu vi... E foi interessante, eu chegando em Brasília, eu fui chamado ao gabinete do meu chefe, o coronel Camilo, que tinha iniciado as operações. Eu era chefe da seção de operações. O chefe da gestão de informação e serviço de inteligência era o coronel Camilo. Essa era a capital que tinha lá. Eu cheguei para se apresentar, aí ele me perguntou: tudo bem, senta aí. Você acredita que disse o voador? Eu falei: pô, cara, ele não acredita. Por quê? Abriu uma gaveta, tirou uma pasta e entregou. Está ok, você é dono desse carro agora. Foi assim que eu entrei para a Operação Prata. A operação não tinha nome. A operação não tinha nome. Todas as operações militares, se algum militar agora, as operações militares, elas sempre têm um nome. Elas sempre colocado um nome na operação. Normalmente o nome, por exemplo, aquela operação no Gol, ela começou com Blue Sky, Céu Azul.
Quer dizer, tinha que ser uma operação em que não houvesse interferência na força aérea de inimigos contra inimigos. Era céu azul, quer dizer, céu sem inimigos. A operação visava esclarecer sobre a existência de discos voadores naquela região, que eram realmente isso. E ela teve que ter um nome. Não podia ser operação disco voador, então nós tomamos um nome parecido, o nome de um primo. Operação Prato. Porque, engraçado, o único país do mundo que chama disco voador de disco voador é o Brasil. Em Portugal é prato voador. Na Espanha, no, nas línguas hispânicas, nos países de língua hispânica, é platillo volante. Em espanhol, platillo volante. Em português, prato voador. No português brasileiro, no português do dialeto brasileiro, é que nós chamamos disco voador. O próprio americano é flying saucer, o francês é surtout volant, e nós somos os diferentes. Chamamos de disco voador, que é a chamada apropriada. Então foi aplicada, foi chamada essa operação de Operação Prato. Começou dessa natureza. Providência da Força Aérea. Providência da Força Aérea era olhar, observar, e ver, porque nem a Força Aérea Americana, que é a mais dotada do planeta, consegue fazer nada. Ninguém consegue fazer nada. O amigo Rangel relatou casos aqui que são qualquer medida nossa é ineficiente. Estamos inteiramente sujeitos à tecnologia deles. Felizmente, não fazem nada demais. A partir de que momento? A partir de que experiências, o senhor se convenceu de estarmos realmente diante do fenômeno tipo de estudo de origem externa do planeta? Veja bem, a Operação Prato ela foi uma felicidade de estar no comando do primeiro comar, naquela época, naquela região, um oficial-general, o Brigadeiro Protásio, que acreditava nisso. Se tivesse, com certeza, outro oficial, outro brigadeiro no lugar dele, talvez a operação não tivesse saído. A verdade é que dentro da Força Aérea temos muitos companheiros que não acreditam nisso. Muitos já viram, muitos acreditam, muitos dão todo o crédito a esses avistamentos, claro que analisados, mas muitos não dão o menor valor a isso. E nessa oportunidade estava no comando um brigadeiro que era bastante interessado. Mandou que fizesse a investigação, nós fomos trabalhar com alguns sargentos e com equipamentos, e começamos a interrogar o pessoal, fazer entrevistas e à noite ficamos a noite inteira acordados olhando para o céu. E realmente vimos muita coisa aparecendo ali numa incidência muito forte. Eu acho que nenhuma região do país recebeu uma visitação, uma incidência tão forte como na região amazônica naquela época. E toda vez que eu voltava, passava uma semana, eu também tinha família, passava no lado 15 dias, uma semana, 15 dias, eu voltava para casa para ver minha mulher e meus filhos. E antes de ver minha mulher e meus filhos, eu tinha que ver o comandante. Então ele chegava e perguntava o que eu tinha visto. Eu não vi nada. Eu não vi, eu vi luzes, mas isso não quer dizer que eu vi disco voador. Eu vi luzes, conversei com pessoas, entrevistei, fizemos bastante relatório, mas não vi absolutamente nada que eu possa lhe dizer que tenha sido disco voador. São luzes estranhas, realmente. Movimentos estranhos, horários estranhos, fora de rota de aviação. Pessoa da Força Aérea, conheço bastante essa movimentação de aeronaves, rotas e tudo, não nada de cara que fosse ver. Mas não podia afirmar o meu comandante que era um disco voador. E ele está um pouco decepcionado com isso. Eu fazia naquela época o papel de advogado de ali, era para isso que eu estava ali. Não estava para bater palmas de qualquer coisa que tivesse sido avistado. Eu tinha que ter a prova daquela incidência violenta que estava ocorrendo ali.
Nós passamos quase 2 meses ali, afastado da família, afastado até de conforto, de uma residência, acabado, meu Deus. E tentando fazer coreografias, tomamos uma sova de 2 meses. A gente fotografava realmente luzes que estavam muito estranhas. Estavam se aproximando, estavam cruzando o céu, velocidades altíssimas, outras horas estavam paradas. A gente enchia o quadro da máquina de luz, e com agora eu consegui uma excelente fotografia. Voltava para revelar os laboratórios da Força Aérea e nada tinha sido fotografado. Não sei, talvez o comprimento de onda, a frequência, eu não sou experto em fotografia. Mas nada impressionava o negativo. Ficou com uma caixa cheia de negativos, de rolos de filme. E era desestimulador o resultado. Nada saía. Até que nós pedimos autorização do comandante para que um cinegrafista da TV Liberal, que é associada à Globo, TV Liberal do Pará, que era experto nisso, e que ele fosse nos ajudar. Eu tinha confiança nessa pessoa, Milton Mendonça, já está falando, já é falecido, porque o Milton Mendonça era meu amigo e meu irmão de maçonaria. Nós éramos da mesma loja. E eu sabia que ele, fotografando, se conseguisse imprimir alguma imagem, alguma coisa que fosse muito significativa, ele não iria falar desnecessariamente, não ia ser discreto. Porque o que eu estava vendo, com certeza a população toda estava vendo. Mas o que a gente vira de fotografar é sofrer uma análise, e é sofrer um tratamento técnico. E eu tinha certeza que o outro não iria ser discreto. Foi autorizada a presença dele, junto à equipe. Não era que ele estivesse todo o dia conosco, mas quando ele podia, ele estava sempre, porque estava liberado para fazer a ajuda técnica que nós precisávamos. Eu sempre conversava com os sargentos e eles diziam, eles conversaram antes de mim com o coronel. Eu entrei 15 dias depois. Certo, eu fiquei 4 meses com eles fazendo essas investigações. Mas eles perguntavam, o senhor não acredita? Não. O que o senhor quer? O senhor não viu a luz? Eu disse, mas aquilo é desvoador? Não, não tem nenhuma luz. Agora, de que natureza é, eu não sei. E se o senhor não está querendo que essa luz venha na sua direção, na nossa direção, e faça uma volta em cima do senhor? Pessoal, seria ótimo que isso ocorresse, porque já era mais um argumento. Mas eu não, até agora não tenho certeza de que seja realmente isso, quando coincidência ou não, um dia nós estávamos em Colares, numa madrugada, saía do Marajó para o continente, uma luz muito forte veio se aproximando da gente. Quando chegou exatamente onde nós estávamos, essa luz veio e fez uma volta em torno de nós. Eu levei uma tremenda numa gozada do sargento. E agora, cara? Esse negócio fez uma volta aqui em cima da gente, mas eu não sei o que é isso. Eu não sei exatamente se isso é disco voador. Ele começou a nem está querendo demais. Agora que ele desembarca, por favor, eu não sei se não pode colocar. Desembarca e vem cumprimentar e dá o próprio. Esse não, o Flávio, o nome do sargento. A mesma morreu. Eles não, claro, mas eu preciso de dados aqui, afinal de contas, isso é uma investigação que foi determinada pelo comandante do primeiro comando. Isso é uma investigação da Força Aérea. Isso não é uma reportagem. Essa investigação, ela tem que sofrer
tratamento técnico. Ela deverá receber um tratamento mais apurado. E eu não posso assinar um relatório desse, dizendo que a saúde da pessoa. Não faria isso nunca. Uma oportunidade, como a gente trabalhava no serviço de inteligência, claro que a gente tinha contato com os companheiros do Exército, da mesma comunidade, com os companheiros do Exército, da Marinha e do SNI. Era a chamada comunidade de informações. E os companheiros do SNI pediram se poderiam ir conosco a uma dessas vigílias, uma dessas pesquisas que nós fazíamos. Não havia nada demais, porque o que eu estava vendo, a população toda estava vendo. Se eles pudessem estar conosco, é porque era um amigo nosso, que nós não conhecíamos. E, ademais, não era nem foi nunca assunto de interesse do SNI. Era assunto mais ligado à Força Aérea, coisa do ar, com a Força Aérea do mar, com a Marinha e de terra, com o Exército, para dar macaco no seu galho. E o SNI não tinha nada a ver com isso, mas como era um companheiro e poderiam estar conosco nos locais que a gente, por experiência, por estar vivendo aquilo todo dia, já tinha uma noção mais aproximada de onde a incidência era maior, portanto a probabilidade maior seria que ocorresse nesse eixo, e a gente estava naquela posição quase sempre. Eles estiveram lá. Isso era dois dias depois, era novembro de 1977, perto do Natal. Meus filhos queriam uma árvore de Natal pequena. Eu tinha uma grande casa, queria uma pequena para eles. E eu teria que comprar essa árvore. E o supermercado ficava aberto até 10 horas da noite. Eu num dia matei com eles, olha, estarei na Bahia do Sol, já não é mais em Colares, é na Bahia do Sol. Estarei na Bahia do Sol amanhã às 6 horas da tarde. Se vocês quiserem, encontrem lá, nos encontrem lá na pracinha. A pracinha Bahia do Sol é um distrito da Ilha do Mosqueiro, que é o subdistrito de Belém. Entendeu? É um negócio pequeniníssimo. Mas eles sabiam onde era. Então, às 6 horas, eu estava lá, nós montamos todo o equipamento, fotográfico, máquinas filmadoras, e ficamos observando o céu. Realmente, às 6 horas, mais ou menos, 6 e meia, de oeste para leste, ou seja, da Cordilheira dos Andes para o Atlântico, muito alto. Muito alto mesmo, em uma grande velocidade. Uma velocidade muito grande. Deslocaram 3 luzes enfileiradas, uma atrás da outra. Em altíssima velocidade, cruzando o céu. Nenhum avião conhecido, nem militar, teria conseguido cobrir aquela distância com a velocidade que estava sendo coberta. Uma velocidade muito. Não conseguiam registrar fotograficamente, devido à altura, mas sempre anotávamos direção, velocidade, horário, essas coisas que eram necessárias para o preenchimento do relatório. Aproximadamente às 7 horas, ou seja, meia hora depois, duas naves vieram do sentido Bahia do Marajó para o continente, ou seja, de norte para o sul. Criando da Bermuda, Brasília. Duas luzes. Altíssima velocidade e uma altura muito grande. Na mesma situação das outras três, meia hora depois, duas de norte para o sul. Esperamos mais um pouco e os amigos do SNI não chegaram. Como eu tinha um horário marcado com meus filhos, para dar a eles a árvore de Natal que eles queriam. Deu ordem aqui para que começasse a desmontar os equipamentos.
Hércules, delicados, e a gente transportava em caixas de alumínio. Depois fomos desmontar telhas objetivas, filmadoras, tudo que nós transportávamos e que utilizávamos, e colocar dentro da viatura, dentro do carro. Esse lugar era um lugar muito escuro e muito muito pouco povoado. E nós estávamos na beira da praia, num barranco. Essa praia ficava num barranco. E já estava na época assim de vestibular. Ah, o pessoal já tinha terminado as aulas, já estava terminando as aulas de algum colégio. E essa ilha é uma ilha de veraneio de Belém, quem conhece? Belém, Ilha Mosqueira, uma ilha famosa. E ela, para ela se dirige os habitantes de Belém, porque Belém não tem praia. Então a praia de Belém é Mosqueira, Mosqueira e Salinas. Para essa altura, nessa hora, 7:30, as praias da Ilha do Mosqueiro estavam cheias de gente. Cheias de turistas. Turistas também, claro. Mas estavam cheias de gente. Em torno de 200 a 300 mil pessoas estavam vindo para a praia. Homens jovens, paquerando, namorando, tocando violão, mas ali na praia. E nós estávamos na Baía do Sol, escondidos, num lugar escuro, e já estávamos desistindo para Belém. Quando chegou a viatura com os amigos do SMI, aí eu cheguei com ele brincando, pois o horário de vocês é meio brincante. Marquei às 6, já são quase 8 e nós estamos indo embora. Aí, poxa, não dá para fazer não, eu tenho compromisso. Eu agora vou voltar para Belém. Eles disse, mas já viu alguma coisa? Isso mesmo, nós vimos agora umas 6:30, mais ou menos, passou de oeste para leste, passaram 3 luzes. Meia hora depois, se vocês estivessem aqui, teriam visto. Meia hora depois, de norte para sul, passaram mais 2 luzes. É, e vocês não estavam aqui, para São Paulo. Mas fique aqui, faço o meu passo, e talvez madrugada vocês tenham. Mas quando é que passa a próxima? De madrugada. Eu não sei. Isso não é linha de bolsa. Ah, eu não sei qual é o horário. Se eu soubesse, eu só ficava na hora. A gente fica a madrugada inteira aqui. Eu podia chegar a dormir só de dia. Algumas vezes. Passamos noite e noite. Olha para o céu. Eu disse que olha muito para o céu, cresce e ruga no nariz. Eu não cresci. Meu nariz não cresceu, não divulga. Mas, quando nós estamos conversando isso, eu dando uma gozada ali. Disse, pô, você faz uma pergunta idiota dessa, que hora vai passar, rapaz? Isso é linha de bote. Um deles apontou e disse, olha aqui em cima. Eu nunca tinha visto nada parecido. Eu tinha estado durante 2 meses, toda a noite, acompanhando as investigações. Nós estávamos com a equipe, com equipamento, e com a responsabilidade de apurar esse fato. Eu nunca tinha visto nada tão assustador, tão claro, tão definitivo como estava vendo naquele momento. Em cima de nós, a cerca de 200 metros de altura, tinha um objeto parado exatamente onde nós estávamos, um objeto que tinha mais ou menos 30 metros de diâmetro, negro, escuro, com uma luz no meio. Uma luz amarela para âmbar. Mas ele estava em cima de onde nós estávamos. Ou seja, eu conversei no início com um companheiro e ele me lembrou desse fato. Parece que ele sabia que a gente estava ali, porque na praia estava cheio de gente. Agora, um que estava com equipamento para olhar para eles, vamos lá. Dispararam em cima da equipe da aeronave. Exatamente onde nós estávamos. O fato foi tão impressionante que aquilo assustou a gente. Eu não vou dizer que não fiquei assustado, não. Eu fiquei bastante assustado. Eu estava calmo. A minha calça estava tremendo um pouquinho. Estava tudo bem. Aqueles monstros parados em cima.
E eu não podia fazer nada, era providência. Se eles pediam, eu estava lá para tomar providência, não podia fazer nada. Olhava apenas. Aquela luz, aquele objeto parado em cima da gente, uns 30 metros aproximadamente de diâmetro, ele passou a emitir uma luz amarela muito forte. Dava para você caçar uma lâmpada, uma agulha no chão. Ficou claro como o dia. E ele fazia, ele fez 5 vezes. Aumentava e diminuía. Não era luz de flash, luz violenta, luz rápida. Uma acendeu um flash a pouco, pá. Não era nada disso. Era progressiva, como você tivesse um dimmer. Que você estivesse aumentando e diminuindo aquela luz. E ele fez essa luz 5 vezes, aumentava, clareava e diminuía. E nós, olhando, não tivemos nem a noção, nem a vontade de tirar os olhos daquilo que a gente estava vendo para apanhar o equipamento que estava dentro do carro e fotografar ou filmar. Primeiro, até que não daria tempo, teria que montar as máquinas. Eram máquinas profissionais de alta técnica. E nós ficamos com os olhos grudados naquilo. Ele sinalizou 5 vezes e depois a luz, que era amarela no centro, ficou azul, um azul bonito, e disparou no sentido leste. De zero para infinito. Rapidíssimo. Impossível do aeronave fazer isso. Ali estavam técnicos da Força Aérea, homens habituados a lidar com a aeronave, homens que conhecem, que conheciam a sua profissão. Aquilo não era mesmo. Impossível aquilo que nós estamos vendo ser produzido por qualquer máquina, qualquer coisa da tecnologia que nós dispomos no presente momento. Um detalhe que eu esqueci de mencionar é que esse objeto, ele fazia um barulho um pouco mais intenso do que esse que nós estamos ouvindo agora, de ar-condicionado. Ele fazia um barulho, o outro que mas bem aproximado desse barulho de ar-condicionado que nós estamos ouvindo agora. E no fundo desse barulho, havia um barulho de uma catraca. Como se a gente, quando a gente pedala a bicicleta ao contrário. Aquele tec-tec-tec, a catraca da bicicleta. A gente ouvia esse barulho dentro do tempo. Eu voltei para Belém. Muito perto de Belém, isso dá 40 minutos. Desde o carro para Belém, 40 minutos, uma hora no máximo. Voltei para Belém. Ainda há tempo de sair com meus filhos, mas já em Belém, na Vila Militar onde eu morava, já tinham notícia de avistamento lá também, na própria Vila Militar, dentro de Belém. Luzes que andaram circulando por lá. Eu fui com as crianças no dia seguinte e apresentei ao meu comandante e contei a história para ele. Primeiro momento de satisfação, depois de 2 meses que nós estávamos envolvidos com essa operação, e que eu senti um sorriso de satisfação do meu comandante. O que significava para ele de que ele estava certo, de que as próprias críticas que ele estava recebendo, e que com certeza eu não sabia, eu era capitão, ele era brigadeiro, havia uma distância muito grande de comunicação. Mas ele devia sofrer muitas críticas por ter determinado que aquela operação fosse efetuada. E quando eu disse a ele o que nós tínhamos experimentado, o que nós tínhamos vivido naquela noite anterior, ele reagiu com um sorriso de enorme satisfação. E se você viu isso, Orlando, eu vi. Fotografou esse comandante, não deu. Eu acho que ninguém ali. E por acaso, nesse dia estava o Nilton Mendonça, que era cinegrafista profissional.
ninguém ali teve nenhuma reação a não ser ficar com os olhos grudados naquilo que nós nunca tínhamos visto nos dois meses que nós estávamos acordados olhando no céu. As luzes pequenininhas já não eram tão pequenas. É uma coisa muito grande em cima da gente e que valeu a pena todos esses dois meses de sucesso. A gente tem certeza de que a gente estava fazendo alguma coisa que marcaria na memória da gente do resto da vida um evento muito bonito. Muito bonito mesmo. Eu me considero feliz por ter estado naquela região, naquele momento, e ter sido designado pelo meu comandante para comandar essa operação nessa oportunidade. Depois tivemos mais dois meses de outras campanhas no mesmo sentido. Eu gostaria que você contasse agora aqueles outros dois casos importantes que seguiram a esse. Bem, nós tivemos entrevistando várias pessoas na região de dia. Os sargentos saíam colhendo depoimentos, gravando. E a gente tinha até contato com eles quando o helicóptero passava, apanhava material fotográfico. Tem vários já processados e a gente dava continuidade ao relatório. A gente tinha uma comunicação rádio com a sede, mas a gente sempre na busca de outros elementos. E depois desse avistamento a gente ficou com mais gás, como diz normalmente. Um céu que não estava envolvido com essa operação, ele gostava de pescar no fim de semana. E numa dessas pescarias, próximo de Belém, ele tinha entrado em contato com um rapaz que relatou ele uma história muito interessante. Esse rapaz chamava-se Luiz. É Luiz. O Luiz, ele transportava barro para uma olaria lá em Belém. Essa olaria chamava-se Olaria Koester, que era de propriedade de Paulo Koester, um amigo que tinha uma casa de fotografia lá em Belém. Também tinha essa olaria. Luiz transportava barro de uma barcaça de uns 9 metros, motorizada. Ele cortava o barro nos locais na beira do rio e transportava para a olaria para se transformar de telha, de ouro e outros objetos cerâmicos. Um dia ele estava colhendo barro num local de excelente extração, quando ele viu marca de que ali estava comendo uma caça. Quem tem contato com o interior, com pessoas do interior, sabe que as pessoas que vivem no interior têm uma afinidade muito grande para ver coisas que a gente não vê no mato. A gente passa num lugar, não dá bola, mas ele passou uma caça. E ele viu e acompanhou essa marca no caminho da caça. E viu aonde ela estava comendo. Eles lá no norte são o comedio. Onde era o comedio da faca? Era essa caça que ele estava procurando. E viu um lugar onde ela estava comendo flores que caíam da árvore. E a caça vai comer. E ela se habitua com aquela. Porque a selva, a floresta, ela vive de noite, não é de dia. O ciclo biológico. O menor comendo o maior, a vida, ela se exerce à noite na floresta. Então a caça sai à noite e o predador
vai comer essa carne. É assim que a floresta vive. Ele marcou então o local e estabeleceu, fez um giral, que lá eles chamam de Mutá, é um termo indígena, para ficar lá em cima à noite, com uma espingarda e uma lanterna, para quando a caça chegar, ele ouvisse o barulho da caça, ele focava e atirava. Ele marcou o local, voltou com o barro, deixou na olaria e retornou com essa embarcação vazia para o local onde ele pretendia matar essa vaca. É um rio principal, chamado Rio Guajará. E tinha um rio que funcionava como um afluente desse rio principal. Na margem deste rio é que ele extraiu o barro que viu a casa, o lugar da casa. Ele foi e deixou a embarcação neste rio mais volumoso, porque os rios na foz do Amazonas, ali naquela região da Belém, Macapá, lá do outro lado da ilha do Marajó, eles sofrem muito a influência da maré. Então a maré lá sobe muito, até 6 metros. O rio agora está cheio, daqui a pouco é uma valinha. Os rios principais, a calha maior, não. Ela enche muito, mas continua na vazante, ela continua com bastante água. Mas os rios, alguns, ficam só apenas um pequeno córrego. O resto é o canal, a calha dele é lama. E ele, com medo dessa embarcação ficar encalhada e não poder sair na hora que tivesse abatido a caça, ele deixou a embarcação no rio Guajará. É esse rio mais grosso, mais onde fica na borda do qual fica a olaria. Ele foi para a posição lá na árvore, botou a rede e ficou esperando que a caça chegasse, com a sua espingarda e a sua lanterna. Eram mais ou menos 7:30 da noite, quando uma luz muito forte passou por cima de onde o Luiz estava. Ela passou por cima dele, quando que ele estivesse, a árvore foi feita de copo. Ela passou por cima dele e voltou imediatamente, como sabendo que ele estava lá. É muito difícil isso. Vocês não conhecem a região amazônica, talvez. É muito difícil identificar uma pessoa dentro da floresta. Muito difícil. É impossível. De avião é impossível. Mas ele sabia que o Luiz estava lá. Não sei como. Eles fizeram a volta e o Luiz viu. Lá sentado lá na rede dele, viu que a luz passou, fez a volta e parou em cima dele. Ele ficou olhando aquela luz muito forte em cima de onde ele estava. Imediatamente acima, não era muito alto não. No máximo uns 10 metros acima dele. O dobro, talvez, disso aqui. O Luiz ficou olhando, intrigado, e ficou mais intrigado ainda quando essa luz, que era uma nave, abriu o fundo, e do fundo dessa nave, uma luz, um tubo de luz veio na direção dele, e dentro desse tubo de luz desceu um ser, de cerca de 1,60 m, 1,50 m. Diz ele que estava vestido de escuro, preto, mas eu duvido dessa cor. Qualquer cor que ele estivesse vestido, amarelo, vermelho, azul, verde, seria preto, porque era ausência de luz. Ele desceu em cima do Luiz, com os braços abertos, e não veio, que eu perguntei ao Luiz, escada? Alguma porta, alguma coisa? Não. Ele veio de braços abertos, descendo por dentro desse tubo de luz, em cima de mim. Nessa altura, o nosso herói brasileiro pulou fora. Pulou da árvore onde ele estava. Se escondeu embaixo. E ficou com um ramo de árvore, de folha,
olhando o que, que aquele cara estava fazendo ali. Esse baixinho, o cara que está indo lá ver, colocou lá na plataforma que ele tinha feito ali, e com uma luz vermelha na mão, na palma da mão tinha uma luz vermelha, examinou detidamente a rede onde ele estivera há poucos segundos antes. Ele, com muito medo, muito nervoso, ficou olhando. Ele olhou, examinou a área onde ele tinha estado, aquela geral que ele tinha preparado. E também não procurou o Luiz, não. Ele focou em cima do Luiz. Ele sabia onde o Luiz estava. Ele não foi com a lanternazinha vermelha na mão procurar o Luiz. Ele focou em cima do Luiz. O herói brasileiro foi batendo a lama. Saiu correndo. Com medo. Eu também teria com medo. Essa criatura subiu por esse tubo de luz, foi para a nave, a nave fechou e entrou na calha deste rio pequeno atrás do Luiz. Eu tenho a impressão que o Luiz, com medo, botava o coração para dentro. Ele saía tropeçando pelas raízes do mangal, aquilo ali naquela lama, aquele, e querendo chegar, ele estava dentro do rio. E algumas árvores se encontravam em cima. Ele estava abaixo da copa das árvores. Ele estava na calha do rio. Essa nave estava na calha do rio, atrás do Luiz. E o Luiz fazia o que podia para livrar. Chegou até a junção deste rio pequeno com o rio maior, que é o rio Guajará. E gritava para os companheiros, tinha ficado na embarcação, um outro companheiro e um menino de 9 anos de idade. Esse garoto já deve estar de 77 para cá, já está com 29 anos de idade, já deve ter quase neto. E tinha um garoto de 9 anos de idade, uma criança. Um colega dele, um amigo dele, que estava na embarcação neste bote, estava ouvindo o jogo do Campeonato Brasileiro, estava passando algum jogo dentro dele, ele estava ouvindo. E o garoto estava pescando siri, brincando, pescar siri. Ali dá muito peixe, muito siri. E ele gritava, e ninguém o ouvia. Ele chegou perto, e o garoto estava pescando, porque o outro estava com o raio de ouvido, não ouvia. O garoto viu, aí avisou o outro companheiro, e disse, olha o Luiz aí. O Luiz chegou e disse, olha aí atrás, o cara deu. Quando os caras viram, o Luiz queria ir para a embarcação, para dali ir embora. Os caras que estavam na embarcação pularam para dentro da água. E o Luiz ficou a ver navio, definitivamente. Ele voltou para o lado. E ficou olhando o que acontecia. Os dois pensavam nadando para outra margem. A nave parou em cima desse batelão. Esse baixinho desceu, ao tubo de luz se projetou de novo, a nave abriu o fundo, ele desceu, conforme ele tinha visto em cima dele, lá dentro do mar, desceu em cima da embarcação e com a mesma luz vermelha, não era o guardião da luz vermelha não, ele examinava a embarcação, examinou toda a embarcação, olhou, e o Luiz no mato vendo o que estava ocorrendo. Logo depois, aí já não mais o Luiz só, os três mesmo. Ele subiu com a nave e foi embora. E a nave foi embora. Alta velocidade. O Luiz, depois de algum sacrifício, conseguiu ver a tripulação, entrar no barco e voltar para a linha, jurando que nunca mais voltava a este lugar. Como esse capitão, que gostava de pescar, tinha conversado com eles, ouviu essa história, ele foi e me contou. Holanda,
aconteceu isso, assim, assim, em tal lugar. Eu sei que você está investigando isso. Eu acho que isso é de alguma ajuda para você, se você estiver interessado. Claro que sou. Vou mandar alguém agora procurar o Luiz lá na olaria. Ele imediatamente foi mandado uma diligência para a olaria. E essa diligência trouxe o... Diligência não é do Palmeiras, não é? É um carro com um agente de serviço que vai lá ficar. Ele foi lá e trouxe o Luiz, muito assustado. O Luiz, muito assustado. Nós conversamos com ele, anotamos o que tínhamos que anotar, procuramos extrair dele o que podíamos extrair. E o Luiz, logo em seguida, foi encaminhado ao Hospital da Aeronáutica para conversar com o psiquiatra. Nós tínhamos que ter cuidado com quem nós estávamos conversando. Ele foi entrevistado, conversou com esse psiquiatra e depois o doutor conversou com ele e disse: absolutamente normal. Nada demais. As reações, os testes que eu fiz, perfeitamente normal. E a história dele parece verdadeira. Disse: então vamos à frente. Voltei com o Luiz para o quartel-general. Disse: Luiz, hoje à noite nós vamos lá. Ah, Luiz, eu mostro o senhor onde é que é, mas não volto lá, não. Disse: mas você vai me levar lá. Ele disse: não, mas eu vou, eu mostro, mas eu não fico lá, não. Mas eu levo o senhor lá. Eu não como. Estivemos preparando essa operação e à noite nos dirigimos à olaria. Primeiro eu telefonei para o Paulo Pai, pedindo autorização para entrar na propriedade dele. Afinal de contas, aquilo era uma propriedade particular. Eu tinha direito a circular no Rio, mas na propriedade dele eu tinha que pedir permissão a ele. E Paulo, conhecido, não, tudo bem, faz lá. Disse: mais um pedido, eu posso utilizar o teu barco, aquela embarcação que o Luiz... Contei a história para ele, ele disse: pode usar a tal embarcação que o perfil examinado já tem. Disse: pode utilizar. Se o Luiz vai comigo. Ele achou graça, duvido que ele vá. Ele vai te mostrar o lugar, mas lá não fica, não. Realmente, nós chegamos nesse lugar, na olaria, mais ou menos, umas 7 horas da noite, e chovia nesse dia. Não era temporal, mas chovia, como costuma acontecer em Belém, para chovia bastante. Nossa equipe era composta de 5 sargentos e eu. Quando nós chegamos na olaria, conversamos com o vigia da olaria, e ele nos levou para a casa dele, a casa do vigia. É uma casa que ficava à beira do rio, ao lado do pavilhão da olaria. Os sargentos entraram com o vigia e foram preparar café, comer bolacha, café, conversar e esperar que a pessoa passasse um pouco. Eu não podia me dar esse luxo porque eu era o comandante da operação e o cafezinho eu tomaria em outra hora quando fosse possível. Eu fiquei do lado de fora olhando. Eu queria que aquela operação, aquele dia, nós sairíamos dali e íamos pegar o Luiz, que morava também na beira do rio, que ele fosse o maior proveito possível. Fiquei do lado de fora. O chuva continuava e os sargentos tomando café e comendo bolacha. Eu me preparando os equipamentos, tirando as caixas, montando, protegendo da chuva, que nós íamos passar por um período de bastante chuva. Nós tomamos todos os cuidados para proteger os equipamentos. Nessa hora, eu estava, como disse, lá de fora,
uma nave veio na nossa direção, em cima da casa onde nós estávamos. Uma nave muito grande, eu não vi a forma dela. Se era Discord, se era oval, eu não vi. Eu vi uma luz verde e uma luz vermelha. Muito forte. E essa nave estava exatamente em cima da copa da nave, quase voltando. Estava escuro, eram 7 e pouco da noite. E a chuva não dava para definir a forma dessa nave. Mas era grande. E tinha duas luzes, uma verde e uma vermelha. E fazia um barulho, que já não era esse barulho a que eu me referi, de ar-condicionado. Era o barulho de uma turbina, não era barulho de jato. Se vocês ouvirem um Boeing, um 737 mesmo, parado, ele tem uma turbina que fica girando para alimentar o sistema elétrico do avião e o sistema de climatização, o ar-condicionado do avião. Então ele está com o motor com a turbina de propulsão desligada. Mas a turbina de fornecimento de energia para bordo, para luz, para ar-condicionado, para galho, para todo o sistema de instrumentos do avião, ela está ligada. E a gente ouve aquele barulho estridente. Era esse barulho que fazia essa nave estar se aproximando da gente. Ela passou bem em cima da casa, em cima das árvores. Mais uma vez, ele sabia exatamente aonde a gente estava. E o que, que estava fazendo? É mato aquilo ali. É difícil de localizar. Eles foram em cima. Logo em seguida eu entrei e chamei o sargento, bom, agora não tem mais fuga, não tem mais nada, vamos embora. Vamos entrar, porque acabou de acontecer isso assim, assim, o sargento, vamos embora. Entramos na embarcação e fomos a Rafael Luiz, que morava nos 200 metros à frente. O Luiz veio conosco, mas prevenido, veio numa sua canoazinha pequenininha. Qualquer coisa ele pulava fora como fez. Então ele veio com a gente acompanhando na canoazinha dele. E nós fomos no bote. Quando chegou lá, ele mostrou, só entra aqui, o lugar é. Nós fomos e ficamos embaixo do lugar onde ele tinha armado a tal da plataforma para caçar e onde começou essa história. Ficamos de umas 8 e pouco até as 10h30. Eu falo 8 e pouco, que vocês devem estranhar, mas fazem 20 anos. Nessa altura, foi tudo escrito com precisão dos relatórios. Eu estou usando a aproximação. São 20 anos que a gente, precisão de hora, detalhes de dia, a gente não grava, mas o relatório está por aí e está tudo gravado ali, tudo escrito, com precisão. A água subia, subia, subia e a gente estava para morrer afogado ali e nada acontecia. E nós protegíamos o equipamento. E a água subindo, a maré estava enchendo. Aí nós tomamos a decisão de voltar para a embarcação. A embarcação, providencialmente, já estava notando que podia entrar naquele rio. Ela veio e nós embarcamos e voltamos. Os sargentos queriam retornar, pensavam que ia retornar para Belém. Já que nós ficamos no lugar e não aconteceu nada, eu mandei que a embarcação ficasse na outra margem, que fosse ancorada na outra margem e que nós ficássemos lá. E disse a eles, vamos ficar essa noite aqui. Os sargentos reclamaram um bocado. Pô, não temos nem café, não temos nada, eles não sabiam que ia ficar essa noite. Não, vamos ficar a noite aqui. Então, talvez se não fosse aquela incidência da primeira nave que veio em cima da casa do vigia, eu talvez tivesse voltado para o Belém. Mas
Mas aquilo me deixou bastante intrigado. Eu resolvi ficar. Aí, em torno de umas 11 horas da noite, o sargento estava conversando embaixo, estava na toda da embarcação, em pé. Estava observando o céu, ele podia se distrair, eu não podia. Eu observei que o rio afunila, quando você está na posição, ele vai afunilando. Lá no fim, próximo da olaria, nós estamos a 2.000 metros de distância da olaria. Lá na olaria, aonde passou a primeira nave, uma luz muito forte, um sol amarelo, âmbar, mas uma luz muito forte, ela vinha cruzando o rio na direção da Baía do Sol para a olaria, Baía do Marajó para a olaria. Eu chamei a atenção dos sargentos, olha lá, e eles passaram a fotografar e a filmar. Nessa vez nós conseguimos filmar. Nessa vez nós conseguimos fotografar. Aquela luz passou baixo que ficou a filha dela, aquela marca dela no rio. Aquela luz vinha até a gente no rio. Como a gente viu uma luz do outro lado, a Bahia do navio, com aquela luz vem até próximo da gente. Isso acontecia com aquela luz. Nós marcamos tudo o que era necessário, direção, horário, intensidade, tudo que podia ter de validade para o relatório. E ficamos mais animados. Em torno de meia-noite, o sargento não podia ficar o tempo todo olhando com ele. Tinha uma conversa, mal para o cigarro. O Luiz disse então que ia fazer um café, buscar café na casa dele. E saiu na embarcaçãozinha dele para apanhar o café. Nessa hora, cruzou por cima da gente, veio na direção. Eu estou olhando para o início do rio. Da minha esquerda para a direita, ou seja, da Baía do Marajó para o continente, uma luz muito forte. Uma luz amarela, âmbar, muito forte. E veio se aproximando. A gente, quando estava na beira do rio, até se distraiu um pouquinho, porque tinha uns macacos que ficavam pulando aquele gás lá, brincando, comendo alguma fruta, alguma coisa lá, e estava assustado, talvez, com a nossa presença ali. E a gente até brincava, distraindo os macacos, estavam mexendo nas árvores ali. Aí eu chamei o sargento, olha para cá, e pensava que era aquela história de algum macaco, de uma coisa lá. Aí o cara, quando eles olharam, uma luz muito forte, se aproximando. Eles pegaram os equipamentos, e ficaram prontos para fotografar o que viesse ali. Quando chegou na porta da margem do rio onde nós estávamos, aquela luz, âmbar, muito forte e muito grande. Quando eu falo grande, é muito grande mesmo, uma coisa imensa. Ela parou, apagou, imediatamente. Imediatamente ela apagou. E nós vimos o que era o núcleo daquela luz âmbar, que eu nunca tinha visto. E nós, nesses meses todos de pesquisa, nós nunca tínhamos visto. Era uma forma parecida com a de a bola de futebol americana, aquela bola que tem dois picos. Bola de futebol americana. Era uma forma daquela. Era um zeppelin. Como um zeppelin. Âmbar. E translúcido. Não era metálico. Não dava aspecto metálico. É como se tivesse um abajur com uma luz amarela dentro. E cheio de janelinha. Não deu para contar quantas janelinhas, mas muitas janelinhas.
passando a baixíssima velocidade, exatamente em cima de onde estava ancorada a embarcação, com todo o pessoal da quadra dentro. E ela, essa nave, passando baixo, ela estava a uns 150 metros de altura. Estava mais baixo do que aquela aparição que eu falei para vocês na Baía do Sol. Ela estava em cima da gente, uma coisa muito grande. Para vocês terem uma noção, um Boeing 737, ele mede 737-200, ele mede 52, 56 metros de comprimento. Ele tinha o tamanho de dois Boeings aqui, ou seja, em torno de 100 metros de comprimento. É uma coisa muito grande, flutuando em cima de você, cheio de janelinha. E com um barulho desse, e com aquela catraca no meio. Não sei o que é aquilo, mas fazer esse barulho, gente. Tivemos tempo de fotografar, de filmar. Mandei até que o sargento, é um japonês que estava operando a filmadora, que ele parasse de acionar o mecanismo da filmadora, porque eu não queria estar iludido se seria o barulho da filmadora operando ou seria o barulho da nave. Ele parou de operar a filmadora. Silêncio absoluto, e o barulho continuava, e a catraca continuava naquele fundo daquele barulho. E aquela coisa passou e foi na direção da outra margem do rio e desapareceu. E eu falei para o sargento, agora mesmo é que eu não vou embora. Agora nós vamos ficar esperando o café do Luiz. Vocês não levaram o Luiz, porque o Luiz tinha subido atrás de uma ilha. Mas, felizmente, em torno de uma hora da manhã, o Luiz chegou e trouxe o café que a gente tanto estava querendo. Bom, antes de ontem, mas era bom. E nós nos distraímos com aquilo ali. Às 2 horas da manhã, 1h40, na margem oposta do rio, eu estava sempre voltado para a direção da olaria. Na margem oposta do rio, lá no início, lá da olaria, veio uma luz. Isso era 1h40 da manhã. Veio uma luz muito forte também. Já não era, não, mas essa luz é uma luz azul. Um azul muito bonito. Às vezes a gente vê a prefeitura, uma empresa da prefeitura, fazendo serviço de solda na rua, aquele brilho de solda. Era aquilo. Aquela intensidade. Só que essa luz, dessa nossa, da empreiteira, que fica com a lua na solda elétrica, ela ofende a vista da gente. Você não consegue filmar a vista muito tempo naquilo ali. Machuca a vista. E essa não. Você podia ver continuadamente, podia fixar que ela não te incomodava. Era muito bonito, mas não incomodava, muito brilhante, mas você ficava vendo confortavelmente. Não havia nenhum desconforto você olhar aquela luz. Ela veio acompanhando o rio. Quando chegou na direção aproximada da ilha, essa luz entrou na direção de Belém, na direção do continente. Mas sempre baixinho, em cima das árvores. Aquele sol azul enorme. Foi na direção de Belém e a gente do barco, todo mundo filmando, fotografando, e a gente do barco via que ela estava fazendo, ela tinha feito isso e continuava caminhando paralelo ao rio. E depois, ela veio na nossa direção. Ela veio na nossa direção e parou do outro lado do rio. Depois disso tudo ocorrido, para a exatidão de relatório, para conseguir a distância, para poder fazer um trabalho bem feito.
um trabalho que eu pudesse assinar. Qual teria que ter precisão? Essa luz veio, foi, concaiou, veio paralelo ao rio, depois veio na nossa direção. Veio e parou na nossa frente. Eu digo a vocês que os heróis brasileiros pularam dentro d'água porque nós estamos cumprindo uma missão ali. E nós tínhamos que ir até o fim. Porque vontade deu. Era incrivelmente assustador aquele sol monstruoso na sua frente e você não sabia dali em diante o que iria ocorrer. Aquilo parado na nossa frente, iluminando tudo, tudo claro, a gente olhava, estava azul também. A gente olhava a pele, estava azul. O barco estava azul, estava tudo azul. E nós realmente olhamos para a cara do outro com medo. E aí, e agora? O que vai acontecer? O Luiz estava dentro do barco. E dizia, eu não falei para a gente não vir aqui? Estava lá escondido com um garotinho. Eu agora eu trabalho até que eu vou embora. Eu não falei para não vir aqui? Aí nós ficamos parados olhando. E filmando. Quem não estava com o equipamento fotográfico, o filmador, era eu. Mas os outros todos, os membros da equipe, todos eles estavam com algum equipamento de excelente qualidade e de muito bom resultado técnico desse equipamento. Essa luz ficou na nossa frente uns 5 a 6 minutos. Muito tempo. Para assustar a gente foi muito tempo. De repente a luz parou. Acabou. E nós vimos de novo a nave que eu falei que tinha forma da bola do futebol americano, passou assim. Essa estava, quando apagou a luz, ela estava na nossa frente, assim, em pé. E tinha 100 metros de altura, mais ou menos. Um monstro desse. Pra você ter uma ideia, você está a 60 metros do edifício de 30 andares. É um concorde emendado em pé na frente da gente. Mas fotografamos, continuamos filmando, anda. Continuamos filmando, fotografando e vendo aquilo. E depois que ele apagou, não demorou muito. Ele começou a subir, lentamente. Como isso que eu vou fazer aqui agora? Nessa velocidade. Devagarinho. Subindo devagar. E a gente olhando. E aquele monstro subindo. E foi subindo. E foi ganhando um pouco mais de velocidade. Quando ele estava em torno de 1.000 a 1.500 metros de altura, o teto estava a 1.500 metros de altura. Teto é a altura da mais baixa nuvem. É termo de aviação. Então a nuvem mais baixa estava a 1.500 metros. Quando ele chegou na altura do teto da nuvem, ele passou por essa nuvem. E nós ouvimos um estrondo muito alto, um trovão surdo e um clarão enorme no céu. Aí ele tinha acionado os seus propulsores e disparou com uma velocidade vertiginosa para o céu e desapareceu. Quando estava subindo, na ponta tinha uma luz vermelha, na ponta de cima. Lá de baixo, uma luz verde, que ficavam piscando. Luz vermelha e luz verde. E aquele monstro subindo. Quando chegou a 1.500 metros de altura, um estrondo, um barulho surdo. Não tem um barulho na explosão, um barulho surdo. Quer dizer, um barulho, um trovão surdo, assim, um barulho estalido. E uma claridade muito grande. E ele... Dali para frente a gente viu uma luz forte subindo. Vejo que não houve intenção nenhuma de prejudicar
a qualquer um de nós. Teriam todas as condições. Mesmo no momento em que ele decolou, em que ele saiu da nossa proximidade, do chão onde estava, ele saiu com cuidado. Porque se acionasse os propulsores que acionou a 1.500 metros, com certeza se a gente tinha danificado a todos nós. Então eles tiveram cuidado. Havia uma inteligência dentro daquela nave, inteligência, uma inteligência piedosa, porque só acionou a 1.500 metros de altura. Esse fato foi fotografado, foi filmado, e no dia seguinte, no café da manhã, eu estava no quartel-general e o brigadeiro na mesa do comando chegou: o que está rolando? O que que resultou? Ele sabia da operação. O que que nós iríamos fazer? Que nós iríamos para a posição de Dinho Estado Luiz. Aconteceram coisas incríveis que nós conseguimos registrar com fotografia e com filmes filmadoras, que tem o depoimento de todos que estavam na operação. São pessoas confiáveis, são pessoas que já trabalham há anos no serviço, e, portanto, não são pessoas de reputação duvidosa. Gente, depois nós vamos conversar com o meu comando. Beleza, realmente o café tinha muita gente. Os filhos foram revelados. A filmadora tinha imprimido uma imagem que nós não vimos. Essa nave estava em pé na nossa frente, nessa posição. Ela tinha uma porta aberta, porque depois do filme, da filmadora revelada, e dos filmes das máquinas fotográficas, eles coincidiam em algumas fotos com a da filmadora. Ela foi feita a exposição, foi passada no auditório para os oficiais de alto nível, major para cima, os oficiais superiores. É uma sessão especial para ver o resultado da operação. E foi feito isso para todos os oficiais do primeiro comando. De major a coronel assistiu. Foi passado no auditório, um auditório como esse, e depois foi passado o que se chama de step by step, passo a passo, pé a pé, quadro a quadro. E nós tínhamos muito medo de fazer esse tipo de exposição, de projeção, com medo de queimar a imagem. Realmente, depois um coronel, que era comandante do esquadrão de reconhecimento e ataque, ele pediu para ele levar para casa, ele conseguiu queimar, conseguiu a paciente queimar dois quadros. Mas os outros ficaram intensos. Nesses quadros a quadro que nós passamos, havia uma porta em cima, uma porta na extremidade superior da nave, uma porta aberta e uma luz, um foco que se dirigia para a nossa direção. Então, a nave, nós não vimos isso. Isso foi a filmadora que revelou esse trabalho. Nós não vimos luz nenhuma vindo da nossa direção. Nós vimos aquela nave, nós vimos a primeira, aquela brilho, depois o brilho apagou, aquela nave imensa na nossa frente, mas não vimos nenhum foco de luz na nossa direção. E no filme existe esse raio projetado na direção da embarcação de nós estamos. Esses filmes foram revelados, já lhes falei. Um filme é a da aeronave. Três filmes eram meus. Esses filmes foram guardados, foram confiscados pela aeronave. Até hoje eu fui trazer o meu filme, porque depois essa operação ela terminou no final do ano, foram 4 meses. Ela terminou no sentido de dia a dia.
de colocar vários militares de bastante equipamento, bastante empenho, dia a dia, durante 4 meses. Foi a operação mais longa que foi feita, que eu saiba, em cima desse objetivo. E com resultados muito bons. Essa operação depois ela continuou mais episodicamente. Fatos que iam acontecer e que a gente ia resgatar a verdade disso. E o que eu falei para vocês no início da nossa conversa é que a gente notou que estava sendo coberta aquela região amazônica por faixas. Começou no Maranhão, na Ilha dos Caranguejos, que depois a gente sabia e mandei investigar, e é verdade, esse fato foi muito investigado por um amigo meu e da Irene, o Bob Pratt. E foi você que indicou o problema da Crab Island com o Bob Pratt. Certo? O Bob Pratt fez um excelente trabalho e aí nós ficamos sabendo que começou isso por Fortaleza, muito rapidamente, depois passou pelo Maranhão. Depois, quem tem o mapa do Brasil na cabeça, naquela região amazônica, está entendendo bem essa cobertura. Fortaleza, Maranhão, aí aconteceu Crab Island. Crab Island é porque foi escrito com um trabalho em inglês, e é Ilha dos Caranguejos. Foi morto lá. Foi morto. Quando queimadura. Eu tenho até atestado de óbito guardado na aeronáutica. Desse cidadão proveniente, pescador proveniente. Cobertura de faixa, depois veio Belém, depois subiu região de Monte Alegre, Santarém, Itacoatiara, Manaus, e foi coberta a Amazônia toda durante cerca de 2 anos. Coberta em faixa. Como nós fazemos na aeronáutica o que a gente chama de aerofotogrametria? Cobertura fotográfica de uma determinada região, com objetivo militar ou não. É assim que a gente faz. Nós, aqui, fazemos assim. Eles fizeram a mesma coisa. Ok? É, Coronel, quantas fotografias o Operação Prato conseguiu? Aproximadamente. Nós fizemos cerca de 400 a 500 fotografias. Tá? Dessas 400 ou 500 fotografias, nós conseguimos identificar várias formas de naves, várias formas de sonda. Nós conseguimos fotografar a nave-mãe com saída e retorno de naves menores que saíram para cumprir alguma missão e retornaram para a nave-mãe. Essas fotografias foram feitas, foram processadas, foram examinadas, o relatório todo foi feito com bastante cuidado, e esse relatório foi enviado para a aeronáutica, deve estar no Estado Maior, e uma parte dele está em Belém, mas é inacessível, não, ninguém poderá. O miolo dele, algumas partes foram tornadas públicas. E por isso eu estou conversando aqui. No início eu falei que 20 anos eu guardei segredo. O Jevaera até fica comigo, você guardou segredo, 20 anos passou desaparecido 10. Não é. Eu saí de Belém em 1990. Vim para o Rio de Janeiro fazer uma obrigação militar minha, que era o curso de Estado Maior, pelo qual a gente não está habilitado a promoção a brigadeiro. E eu tinha que fazer esse curso. Vim, terminei o curso em 90. E depois, logo em seguida, pedi minha passagem para a reserva. E fiquei, andei, vai para fazer turismo. Fiquei andando. Andei, voltei para Belém um tempo, Fortaleza, Natal, e voltei para o Rio de Janeiro. Eu não sou carioca. Minha mulher é carioca. Eu não sou carioca. Eu nasci, por acaso, em Manaus. Meu pai era militar. Eu fui criado em São Paulo e no Rio de Janeiro. Eu só voltei a Manaus em 1965, já com o aspirante, numa viagem que fizemos. Eu saí com 9 meses e só voltei depois de formar, já oficial.
Eu fui criado aqui no Rio de Janeiro e em São Paulo. E o Belém, como eu falei para vocês, voltei para servir, já era quase capitão. Tá? Então, aquela região, para mim, tem uma paixão muito grande, eu tenho uma paixão muito grande por aquela região. Fui muito feliz ali, tive uma felicidade muito grande de ter estado lá naquela ocasião e que também o meu comandante acreditava nessas coisas. Isso tudo é questão de estar no lugar certo, na hora certa, com o tempo. E isso aconteceu. Eu fico muito feliz por causa disso. Gostaria de agradecer muito ao Coronel Holanda. E se vocês têm alguma pergunta para o próprio Coronel ou para o Mário Gabriel, gostaria de chamar aqui agora. De lealdade
interessado de dizer, eu realmente disse. Qual foi a repercussão, qual foi a leitura que a aeronáutica fez disso? Esse relatório, ele chega a essa altura. O que eu tenho visto com excertos desse relatório, com destaques desse relatório, ele sofreu uma análise, foi observado, foi analisado e foi reduzido, foi condensado e foi mandado para o Ministério da Aeronáutica, o Estado da Aeronáutica. Eu não sei que tratamento foi dado a ele lá. O que foi dado por nós no primeiro comando, a receptividade do meu comandante e dos oficiais com os quais nós tivemos a honra de servir naquela ocasião, foi a melhor possível. Embora uma vez ou outra, no decorrer da operação, tenha saído alguma oração, alguma piada, alguma coisa. Nem sempre se não acredito. Mas no comar, a aceitação foi excelente. Foi total, posso dizer. No Ministério da Aeronáutica, eu não vi, eu não sei. Está restrita ao Estado-Maior da Aeronáutica. Eu não sei se algum oficial ou alguma comissão está estudando este e outros dados que têm chegado às mãos do Ministério. O que eu posso lhe dizer é que eu não tenho nenhuma notícia, porque embora esteja na reserva, eu ainda tenho amigos que hoje são brigadeiros e estão na ativa, eu não tenho nenhuma informação de que existe uma operação contínua e constante sobre este assunto para esclarecer. Está difícil, meu irmão?